Olha, gente, já no clima do Natal foi inaugurada a decoração de Natal do Centro Histórico ontem à noite aqui em Salvador. Vamos ver como é que foi. É só olhar para cima, também para os lados e ver que tudo brilha. É a iluminação de Natal que já tomou conta do Centro Histórico de Salvador. Eu achei interessante a iluminação, achei bem criativa. E o que eu acho da importância do Natal é que não perder a magia, né? A decoração tá linda mesmo. São luzes e cores. As festas de fim de ano passam pelas ruas do Pelourinho. Será um mês inteiro desse jeito. Natal é luz, Natal é esperança, Natal é paz. E nada como iluminar. Iluminar sobretudo os corações, iluminar a cidade de Salvador. Está maravilhoso. Parabéns à prefeitura. Por aqui foi montado o maior túnel iluminado do país. E a programação está diversificada, com shows de grandes nomes da música brasileira. E ainda mais de 700 personagens nas ruas do Centro Histórico. Mais de 25 milhões de microlâmpadas já estão acesas. E a programação do Salvador Brilha com Você é toda gratuita. A inauguração foi nesta quarta-feira. A ideia é incentivar o turismo durante o mês de dezembro, trazendo baianos e turistas para esta região da cidade. Aqui a prefeitura preparou com muito amor e carinho toda essa infraestrutura, que vai desde investimentos no trânsito, no transporte, na mobilidade para as pessoas chegarem aqui, na segurança, então tem identificação para entrar na área, tem câmaras que fazem identificação visual. Temos aqui todo o serviço da prefeitura, desde abordagem, de uso e ordenamento do solo, além de uma série de atrações. Convidar todos para virem. É bonito de ver esse show de luzes. Elas iluminam os prédios históricos e ainda ajudam a aquecer a economia local. Os comerciantes podem vender mais e ainda curtir cada pedaço da decoração natalina. Está muito linda, nosso prefeito soube administrar bonito. E o Natal é saúde, é confraternização, muito amor e fraternidade.